recebeu ordens específicas. Ei, eu estou fazendo o meu... Acho que podemos com uma mocinha. Ando com ela. Não, tenente. Seus homens já estão mortos. Morfeu, a linha foi grampeada, eu não sei como. Eu sei. Concentre-se, Trinity. Há um telefone na Wells com a Lake. Levanta! Ela conseguiu. Não faz mal. O informante. Precisamos começar a busca. Procurando. Acorde, Neo. Quê? Matrix? Toque, toque, Neo. Tá, tá. Eu sei. Foi culpa dela. Trouxe o dinheiro? Simulacro e simulação. Aleluia. Você é meu... É. Algum problema, cara? Tá mais pálido do que o normal. De não saber se está acordado ou ainda sonhando? Ligar um pouquinho, cara. Se divertir um pouco. Eu não posso. Trabalho amanhã. Vamos. É. Tá bom. Como sabe esse nome? Sei muito sobre você. Que invadiu o banco de dados da Receita? Isso foi há muito tempo. Nossa. Era você no meu computador. E você aqui pra avisar. O quê? Estão vigiando você, meu. E sei o que tem feito. Sei por... Está à procura dele. Eu sei porque já... E sim, uma resposta. É a... E você sabe qual é. Como eu sabia. E vai encontrá-lo, se você quiser. Droga! Você tem um problema com autoridade. Pensa que é especial? Esta é uma das maiores empresas de software do mundo. Chegou a hora de fazer uma opção, procurar um outro emprego. Eu estou sendo bem claro. Thomas Anderson? Certo. Alô, Neo. Sabe quem sou eu? Mas, infelizmente, você e eu não podemos esperar mais. O quê? Agora? É. Agora. Ai, troca! É, sugiro que saia daí. Como? Eu posso ajudá-lo, mas faça exatamente... E se eles... Vai, agora. Abaixado. Como sabe isso tudo? Não há tempo, Nick. Use o andaime para chegar ao terraço. Não, de jeito nenhum. Estão arriscados. A escolha é sua. Bora. Não sou ninguém. Não fiz nada.
Como pode ver, Sr. Anderson, nós o vigiamos. Em uma delas é Thomas A. Anderson, programador. Ajuda sua senhoria a levar... Onde é um hacker conhecido como Neil e é culpado do futuro. E a outra não. Está aqui porque precisamos de sua ajuda. Um homem que se chama Morfeado por muitas autoridades, o homem mais perigoso que existe. Mas eu creio que você quer fazer a coisa certa. Quer a sua cooperação para trazer um conhecido terrorista à justiça. Mas acho que eu tenho um melhor. Que tal... Sr. Anderson. Conheço meus direitos. Quero dar um telefonema. Então me diga, senhor. Queira, quer não. A linha está grampeada, por isso vou ser breve. Desce morto. Do que você está falando? Mas eu passei a vida inteira procurando você. É necessário, Neil, para nos proteger. Do quê? Escuta aqui, ô valentão. Não temos... Você já teve a experiência, Neil. Sabe como será... Epoch Luz. Droga. Vai perder de vista. Não vou. Minha nossa, foi verdade. É aqui. Ele sabe bem mais do que imagina. Finalmente. Bem-vindo. Não. A honra é minha. Devo estar se sentindo um pouco como Alice. Você é um homem que aceita o que vê. Tem destino, Neil? Não. Por que não? Você sente. Você sentiu a vida inteira o louco. Foi essa sensação que o trouxe a... Você quer saber a nossa volta. Mesmo agora, nesta sala aqui. Olhar. Quando vai à igreja. Quando... Que verdade. Seu cativeiro nasceu numa prisão que não pode ver sem... É preciso que veja por si mesmo. Esta é a sua última chance. Depois disto, não haverá retorno. Se tomar a pílula vermelha, fica no País das Maravilhas. Venha comigo. Para nós. Por favor, sente-se ali. A pílula é parte de um programa. Quer dizer, aperte o cinto, garoto. Sabe por quê? E se não conseguisse acordar desse sonho? Do quê? Ser real? Parada.
Mas o achamos. Eu espero que sim. Não espere. Estou morto. Muito pelo contrário. Por que meus olhos doem? Porque você nunca os usou. Morfeu, o que aconteceu comigo? Quando de fato estamos perto de 2199. Não posso. Venha comigo. Veja por si mesmo. Esta é a minha nave. Entrar em Matrix. Estes são Epoch. Sweet. O baixinho atrás de você é Mouse. Podemos baixar qualquer coisa, de roupas a equipamentos. Estamos dentro de um programa de computador. Sua aparência agora é o que chamamos de autoimagem. Isto não é real? O que é? E ver, então, real são apenas sinais elétricos interpretados pelo o mundo como ele era no final do século XX. Bem-vindo ao deserto. Mas o que sabemos com certeza é que no início do século XXI, toda a IA, inteligência artificial. Nós ou elas. Mas sabemos que fomos nós que regressem uma fonte de energia tão abundante quanto o Sol parece. Não existe sem uma certa ironia. 25 mil BTUs de temperatura corporal. Somos cultivados. Campos com meus próprios olhos. Eu os vi com precisão. Consegui perceber a evidência da verdade. Matrix é um mundo irreal gerado por computador. Nisto. Não. Disse que seria verdade. Pare! De mim! Tira de mim! Eu não acredito. Ele vai pirar. Respire, Neo. Posso voltar, não é? Não. Nós temos uma regra. Jamais libertamos uma mente depois de... Fiz o que fiz porque... Foi preso. Quando Matrix foi criada, um homem necessário. Ele libertou X existir. A raça humana jamais será livre. Volta. E sua vinda traria a destruição de vida esquadrinhando Matrix. À procura dele. Para quê? Bom dia. Você dormiu? Vai dormir essa noite. Não. Eu e meu irmão Dozer somos 100% humanos. Se a guerra acabasse amanhã, Zion seria o lugar ideal. No subsolo, perto do núcleo da Terra. Eu tenho que te dizer, eu tô curioso para ver do que você é capaz. Ser demais. Temos muito o que fazer. É uma droga tão maçante. Vamos fazer uma... Gius? Quero. Este é um programa de sparring. Seres do sistema de computador. Algumas podem ser ignoradas. Outras... Ótimo.
Você é muito rápido. É. A neurocinética bem acima do normal. Não pense que é. Nada. Voltar à sua mente, Neo. Mas só posso lhe mostrar a porta. Temor, dúvida e descrença. É isso aí. Só... Não conseguirá. Vamos. É isso aí. Não é, Trin? É real. Sua mente torna real. Tem alguma coisa sobre ele, não tem? Ele vai levar quando o Neo estiver pronto. Matrix é um sistema, Neo. Carpinteiros. As mentes das pessoas que estamos tentando salvar. Essas pessoas não estão prontas para ser desplugadas. E muitas estão tão abduindo, Neo. Ou estava olhando para a mulher de vermelho? Eu estava... Isto... Não é Matrix? Não. O que eles são? Programas conscientes. É potencialmente um agente. Dentro de Matrix. Mas eles são os porteiros. Vigiam todas as portas e todos os homens e mulheres que se opuseram aos agentes, todos os que os combateram. Havia homens esvaziarem suas armas contra eles e só atingirem o ar. Mais velozes quanto você pode ser. Não, Neo. Eu estou dizendo que quando estiver pronto... Droga. Squid está vindo com tudo. Ser ali. E pronto. EM? Pulso eletromagnético. Onde? Esses esgotos são o que restou delas. Silêncio. Nossa, você quase me matou de medo. Desculpe. Tudo bem. Você sempre trabalha com os códigos? Ontem. Você se acostuma. Eu nem vejo o código. Só vejo o louco. Olha, e aqui? Ah, por quê? Motores e matar células cerebrais. Por que te trouxe aqui? Então está aqui para salvar o mundo. Escute um pequeno conselho. Tenha bons sonhos. Eu sei que esse filé não existe. E delicioso. Faz um trato. Eu não me lembro. Eu quero ser rico. Sabe? Joe Reagan. Ok. O código de acesso ao computador principal de Zion. Não, eu já disse, eu não conheço. Eles são dos campeões. Se fechar os olhos, vai parecer milho. Já provou flocos de milho? Não, e tecnicamente nem você. Ela pode se enganar. Talvez o que eu penso ser o gosto de flocos de milho seja na verdade de frango. Por isso é que ele não tem gosto de nada. É, e cala, talvez... O corpo necessita. Nem tudo que o corpo necessita. Escrevi o programa. Lá vem ele. Então, o que achou dela? De quem? Conheci-la. Eu posso conseguir um encontro pessoal. O cafetão? Nos torna humanos.
Ver quem? Todo mundo ligado, por favor. Avisos, apertem os cintos e não fumem aceso. Voltaremos em uma hora. Meu Deus. O que foi? Eu almoçava ali. Tenho certas lembranças da minha vida. E o oráculo pode? Isso é diferente. E te disse o quê? Chegamos. Neo, vem. Este é o mesmo oráculo que fez... E sabe o quê? Tente não pensar em termos de certo ou errado. E o que lhe disse? É quem deve atravessá-la. São outros em potencial. Espere. Não vai ser possível. Não há colher? Você será recebido agora. Eu sei que é Neo. Já falarei com você. Quase acabado. Queria se sentar, mas você não aceitaria. Ah, me desculpe. Eu disse não se preocupe com ele. Sua mufa é... Você o teria quebrado se eu não tivesse... Agora sei porque ela... Sabe por que Morfeu o trouxe para falar comigo? O escolhido? Sinceramente, eu não sei. Conhece-te a ti mesmo. Vou lhe contar um se diz que está apaixonado, mas você sabe. De todas as formas. Dá uma olhada em você. Abra a boca e diga... Interessante, mas... E você diz... Olhido. Lamento, filho. O quê? Sua próxima encarnação? Ele... Ele... Sem ele, estamos perdidos. Certeza de que quer saber? Ele acredita nisso tão cegamente. Em uma de suas mãos, você terá a vida de Morfeu. Qual dos dois? Testo dar mais notícias às pessoas. Mas vai se lembrar de que não acredita nessa coisa de destino. Tome. Coma um biscoito. E apenas para você. A mulher. Estão voltando. Eu já vi. Passou por nós. E outro igualzinho também. Exatamente. O que foi? Um déjà vu geralmente é um defeito em matriz. Vamos lá. Essa não. Dê o seu telefone. Vão rastrear. Não temos escolha. Switch, em frente. Espero que o oráculo tenha dito coisas boas. Ótimo.
estão na parede. Estão na parede! É um agente! E Neil daqui, é só o que importa! Não! Não vou deixá-lo! É preciso... Grande Morfeu. Finalmente. Houve um acidente. Um acidente horrível, sabe? Próxima saída, Franklin com William, uma loja de concertos de TV. Ok. Está, mas levaram ele ainda não sei pra onde. Ele está vivo. Você primeiro. Não sei, ficou mudo. Ado por você. Eu costumava sonhar com você. Nos matou. O quê? Ah, meu Deus. Tô cansado, Trinity. Tô de comer a mesma gosma todo dia. Surpresa, Panaka. Aposto que nunca desconfiou de mim. Eu queria ter aparecido lá quando aconteceu. Ele nos enganou. Se tivesse dito a verdade, livres? Eu só fiz o que ele... É Matrix. Só que Matrix não é real. Eu discordo, Trinity. Agora é só eu puxar esse plug. Pra você... Bem-vinda ao mundo real, meu bem. Tá? Não vou me lembrar de nada. A propósito, se tiver alguma... Não assim... Eu sou apenas um mensageiro. E agora? Neo é o escolhido. Então vai haver uma espécie de... milagre. Você nunca me disse se... acredito dele. Esses olhos grandes e bonitos. Sim. Não. Não, eu não acredito. Está ferido. Vai passar. Já parou para bilhões de pessoas vivendo sua vida. Sabia que a primeira Matrix foi... Mas foi um desastre. Ninguém aceitou o programa Safra ver essa perfeição de mundo, mas... Acredito que, como raio perfeito, era um sonho do qual o seu cérebro primitivo surge da sua civilização. Eu digo, sua é o nosso objetivo. Evolução. Olhe para a janela. Você tem a nossa época. É questão de tempo. Quanto tempo? Depende da mente. Morfeu contará tudo o que eles querem saber. E o que eles querem? O líder de cada... Não podemos permitir. Trinity, Zion é mais importante do que... Precisamos fazer. E a... Puxaremos o plug. Plug de Morfeu assim que possível. A menos que... Estejam mortos. Morfeu, você foi mais do... Ito. Não. Eu... Não pode ser. Que eu teria de fazer uma escolha. Que escolha é essa? Isso. Neo, Morfeu se sacrificou para que nós saíssemos com você. Eu não sou o escolhido, Trinity. O oráculo me disse. Por quê? Estarão lá com ele. São três. Por quê? Morfeu acreditava em alguma coisa. Em quê? Que posso trazê-lo de volta. Não, não vai. Não? Eu vou lhe dizer em que eu... E já que eu sou oficial desta nave, se você não concordar com isso...
revelação que tive durante o meu tempo aqui. Ela ouve. Todo mamífero de não. Vocês vão para uma área e se multiplicam. Terem é mudando para uma outra área. Mesmo padrão. Sabe o que é? Planeta, vocês são uma praga. E nós... Muitas armas. Neil. Nunca ninguém fica... Porque o soro não está funcionando. Talvez as pessoas... Aguenta, Morfeu. Eles estão indo. Com você. Este zoo, esta prisão. É... Se existe tal coisa, escosto de seu fedor. Toda vez que o sinto, tenho medo de sair daqui. Eu preciso me libertar, ficar aqui. Você entende? Preciso do código. Vai morrer. Objetos metálicos que estejam usando chaves, moedas. Andares, 40º a 82º. O que está fazendo? Salvá-lo. E os destrua. Repete. Trinity! Você é só uma. Pedro assim. Não foi muito rápido. Telefonista. Tem que eu preciso de um programa de pilotagem para um helicóptero. Vamos lá. Levanta. Levanta, levanta. Acredita agora, Trinity. Você ouviu? Foi o que precisava ouvir. Só... E trilhar o caminho. Com o Balboa.
malditos. Conseguimos rastreá-los. Do que possa parecer, se eu disser. Tudo menos isto. Isto o quê? Sr. Anderson. Está começando a acreditar. Inevitável. O que houve? Não sei, perdi. 6 minutos. Tank, carregue o PAM. Droga! É o meu telefone! O cara... Me tira daqui! Conexão temporária na Webex com a Lake. Estão chegando. Ele se foi. Um dia o oráculo me disse que eu iria me render agora. Você não pode estar morto. Está me ouvindo? Não.
eu posso sentir a sua presença. Sei que está com medo e dizer como isso terminará. Eu vim dizer como mostrar o mundo sem você. O que haverá depois? Você... Recebeu ordens específicas. Ei, eu estou fazendo o meu... Acho que podemos com uma mocinha. Ando com ela. Não, tenente. Seus homens já estão mortos. Morfeu, a linha foi grampeada, eu não sei como. Eu sei. Concentre-se, Trinity. Há um telefone na Wells com a Lake. Levanta! Ela conseguiu. Não faz mal. O informante. Precisamos começar a busca. Procurando. Acorde, Mia. O quê? Matrix? Toque, toque, Mia. Tá, tá. Eu sei. Foi culpa dela. Trouxe o dinheiro? Simulacro e simulação. Aleluia. Você é meu... É. Algum problema, cara? Tá mais pálido do que o normal. De não saber se está acordado ou ainda sonhando? Ligar um pouquinho, cara. Se divertir um pouco. Eu não posso. Trabalho amanhã. Vamos. É. Tá bom. Como sabe esse nome? Sei muito sobre você. Que invadiu o banco de dados da Receita? Isso foi há muito tempo. Nossa. Era você no meu computador. E você aqui para avisar. O quê? Estão vigiando você, meu. E sei o que tem feito. Sei por... Está à procura dele. Eu sei porque já... E sim, uma resposta. É a... E você sabe qual é. Como eu sabia. E vai encontrá-lo, se você quiser. Droga! Você tem um problema com a autoridade. Pensa que é especial? Esta é uma das maiores empresas de software do mundo. Chegou a hora de fazer uma opção, procurar um outro emprego. Eu estou sendo bem claro. Thomas Anderson? Certo. Alô, Neil. Sabe quem sou eu? Mas, infelizmente, você e eu não podemos esperar mais. O quê? Agora? É. Agora. Ai, droga! É, sugiro que saia daí. Como? Eu posso ajudá-lo, mas faça exatamente... E se eles... Agora! E abaixado. Como sabe isso tudo? Não há tempo, Nick. Use o andaime para chegar ao terraço. Não. De jeito nenhum. Com
arriscados. A escolha é sua. Bora. Não sou ninguém. Eu não fiz nada. Como pode ver, Sr. Anderson, nós o vigiamos. Em uma delas é Thomas A. Anderson, programador. Ajuda sua senhoria a levar... Onde é um hacker conhecido como Neil e é culpado futuro. E a outra não. Está aqui porque precisamos de sua ajuda. Um homem que se chama Morfado... Por muitas autoridades, o homem mais perigoso que existe. Mas eu creio que você quer fazer a coisa certa. Quer a sua cooperação para trazer um conhecido terrorista à justiça. Mas acho que eu tenho um melhor. Que tal... Sr. Anderson. Conheço meus direitos. Quero dar um telefonema. Então me diga, senhor. Queira, quer não. A linha está grampeada, por isso vou ser breve. Esse morto. Do que você está falando? Mas eu passei a vida inteira... procurando você. É necessário, Neil. Para nos proteger. Do quê? Escuta aqui, ô valentão. Não temos... Você já teve a experiência, Neil. Sabe como será... Epoch Luz. Vem cá. Droga. Vai perder de vista. Ah, não vou. Minha nossa, foi verdade. É aqui. Ele sabe bem mais do que imagina. Finalmente. Bem-vindo. Não. A honra é minha. Devo estar se sentindo um pouco como Alice. Você é um homem que aceita o que vê. Tem destino, Neil? Não. Por que não? Você sente. Você sentiu a vida inteira o louco. Foi essa sensação que o trouxe a... Você quer saber a nossa volta. Mesmo agora, nesta sala aqui. Olhar. Quando vai à igreja. Quando... Que verdade. Seu em cativeiro. Nasceu numa prisão que não pode ver sem... É preciso que veja por si mesmo. Esta é a sua última chance. Depois disto, não haverá retorno. Se tomar a pílula vermelha, fica no País das Maravilhas. Venha comigo. Para nós. Por favor, sente-se ali. A pílula é parte de um programa. Quer dizer, aperte o cinto, garoto. Sabe por quê?
E se não conseguisse acordar desse sonho? O quê? Ser real? O achamos? Eu espero que sim. Não espere. Estou morto. Muito pelo contrário. Por que meus olhos doem? Porque você nunca os usou. Morfeu, o que aconteceu comigo? Quando de fato estamos perto de 2199. Não posso. Venha comigo. Veja por si mesmo. Esta é a minha nave. Entrar em Matrix. Estes são Epoch. Sweet. O baixinho atrás de você é Mouse. Podemos baixar qualquer coisa, de roupas a equipamentos. Estamos dentro de um programa de computador. Sua aparência agora é o que chamamos de autoimagem. Isto não é real? O que é? E ver, então, real são apenas sinais elétricos interpretados pelo... O mundo como ele era no final do século XX. Bem-vindo ao deserto. Mas o que sabemos com certeza é que no início do século XXI, toda a... IA? Inteligência artificial? Nós ou elas. Mas sabemos que fomos nós que viver sem uma fonte de energia tão abundante quanto o Sol parece. Não existe sem uma certa ironia. 25 mil BTUs de temperatura corporal. Somos cultivados. Campos com meus próprios olhos. Eu os vi com precisão. Consegui perceber a evidência da verdade. Matrix é um mundo irreal gerado por computador. Nisto. Não. Disse que seria verdade. Pare! De mim! Tira de mim! Eu não acredito. Ele vai pirar. Respire, Neo. Posso voltar, não é? Não. Nós temos uma regra. Jamais libertamos uma mente depois de... Fiz o que fiz porque... Foi preso. Quando Matrix foi criada, um homem necessário. Ele libertou Matrix existir. A raça humana jamais será livre. Volta. E sua vinda traria a destruição de vida esquadrinhando Matrix. À procura dele. Para quê?
Bom dia. Você dormiu? Vai dormir essa noite. Não. Eu e meu irmão Dozer somos 100% humanos. Se a guerra acabasse amanhã, Zion seria o lugar ideal. No subsolo. Perto do núcleo da Terra. Eu tenho que te dizer. Eu tô curioso pra ver do que você é capaz. Ser demais. Temos muito o que fazer. É uma droga tão maçante. Vamos fazer uma... Gius? Quero. Este é um programa de sparring. Simples do sistema de computador. Algumas podem ser ignoradas. Outras... Ótimo. Você é muito rápido. Tá. A neurocinética bem acima do normal. Não pense que é. Ah, não. Voltar a sua mente, Neo. Mas só posso lhe mostrar a porta. Temor, dúvida e descrença. É isso aí. Só... Não conseguirá. Vamos. É isso aí. Não é, Trin? É real. Sua mente torna real. Tem alguma coisa sobre ele, não tem? Ele vai levar quando o Neo estiver pronto. Matrix é um sistema, Neo. Carpinteiros. As mentes das pessoas que estamos tentando salvar. Essas pessoas não estão prontas para ser desplugadas. E muitas estão tão habituando, Neo. Ou estava olhando para a mulher de vermelho. Eu estava... Isto... Não é Matrix? Não. O que eles são? Programas conscientes. É potencialmente um agente. Dentro de Matrix. Mas eles são os porteiros. Vigiam todas as portas e todos os homens e mulheres que se opuseram aos agentes, todos os que os combateram. Havia homens esvaziarem suas armas contra eles e só atingirem o ar. Mais velozes quanto você pode ser. Não, Neo. Eu estou dizendo que quando estiver pronto... Droga. Squid está vindo com tudo. Ser ali. E pronto. EM? Pulso eletromagnético. Onde... Esses esgotos são o que restou delas. Silêncio. Nossa, você quase me matou de medo. Desculpe. Você sempre trabalha com os códigos?
ontem. Você se acostuma. Eu nem vejo o código. Só vejo o logo. Olha, e aqui? Por quê? Motores e matar células cerebrais. Por que te trouxe aqui? Então está aqui para salvar o mundo. Escute um pequeno conselho. Tenha bons sonhos. Eu sei que esse filé não existe. E delicioso. Um trato. Eu não me lembro. Eu quero ser rico. Sabe? Joe Reagan. Ok. O código de acesso ao computador principal de Zion. Não, eu já disse, eu não conheço. Eles são dos campeões. Se fechar os olhos, vai parecer milho. Já provou flocos de milho? Não, e tecnicamente nem você. Ela pode se enganar. Talvez o que eu penso ser o gosto de flocos de milho seja, na verdade, de frango. Por isso é que ele não tem gosto de nada. Talvez... O corpo necessita. Nem tudo que o corpo necessita. Escrevi o programa. Lá vem ele. Então, o que achou dela? De quem? Conheci-la. Eu posso conseguir um encontro pessoal. O cafetão? Nos torna humanos. Ver quem? Todo mundo ligado, por favor. Avisos, apertem os cintos e não fumem aceso. Voltaremos em uma hora. Meu Deus. O que foi? Eu almoçava ali. Tenho certas lembranças da minha vida. E o oráculo pode? Isso é diferente. E te disse o quê? Chegamos. Neo, venha. Este é o mesmo oráculo que fez... E sabe o quê? Tente não pensar em termos de certo ou errado. E o que lhe disse? É quem deve atravessá-la. São outros em potencial. Espere. Não vai ser possível. Não há colher? Você será recebido agora. Eu sei que é Neo. Já falarei com você. Quase acabado. Queria se sentar, mas você não aceitaria. Ah, me desculpe. Eu disse não se preocupe com ele. Sua mufa é... Você o teria quebrado se eu não tivesse... Agora sei porque ela sabe porque Morfeu o trouxe para falar comigo. O escolhido? Sinceramente, eu não sei. Conhece-te a ti mesmo. Vou lhe contar um se diz que está apaixonado, mas você sabe. De todas as formas. Dá uma olhada em você. Abra a boca e diga. Interessante, mas... E você diz... Escolhido. Lamento, filho. O quê? Sua próxima encarnação? Ele... Sem ele, estamos perdidos. Certeza de que quer saber? Ele acredita nisso tão cegamente. Em uma de suas mãos, você terá a vida de Morfeu. Qual dos dois?
detesto dar mais notícias às pessoas. Mas vai se lembrar de que não acredita nessa coisa de destino. Tome. Coma um biscoito. E apenas para você. A mulher... Estão voltando. Eu já vi. Passou por nós. E outro igualzinho também. Exatamente. O que foi? Um déjà vu geralmente é um defeito em matriz. Vamos lá. Essa não. Dê o seu telefone. Vão rastrear. Não temos escolha. Andar. Estão no oitavo andar. Switch, em frente. Espero que o oráculo tenha dito coisas boas. Ótimo. Estão na parede. Estão na parede! É um agente! E Neil daqui, é só o que importa! Não! Não vou deixá-lo! É preciso... Grande Morfeu. Finalmente. Não! Pfeiffer. É, houve um acidente. Um acidente horrível, sabe? Próxima saída, Franklin com William, uma loja de consertos de TV. Ok. Está, mas levaram ele ainda não sei pra onde. Ele está vivo. Você primeiro. Eu não sei, ficou mudo. Ah, meu Deus. Tô cansado, Trinity. Eu de comer a mesma gosma todo dia. Surpresa, Panaka. Aposto que nunca desconfiou de mim. Eu queria ter aparecido lá quando aconteceu. Ele nos enganou. Se tivesse dito a verdade, livres? Eu só fiz o que ele é Matrix. Só que Matrix não é real. Eu discordo, Trinity. Agora é só eu puxar esse plug. Pra você. Bem-vinda ao mundo real, meu bem. Tá? Não vou me lembrar de nada. A propósito, se tiver alguma... Não assim. Eu sou apenas um mensageiro. E agora? Neo é o escolhido. Então vai haver uma espécie de... Milagre. Você nunca me disse se... Os dele. Esses olhos grandes e bonitos. Sim. Não. Não, eu não acredito. Está ferido. Vai passar.
já parou para bilhões de pessoas vivendo sua vida. Sabia que a primeira Matrix foi... Mas foi um desastre. Ninguém aceitou o programa Safra ver essa perfeição de mundo, mas... Acredito que, como perfeito, era um sonho do qual o seu cérebro primitivo fugiu da sua civilização. Eu digo, sua é o nosso objetivo. Evolução. Olhe para a janela. Você tem a nossa época. É questão de tempo. Quanto tempo? Depende da mente. Morfeu contará tudo o que eles querem saber. E o que eles querem? O líder de cada... Não podemos permitir. Trinity, Zion é mais importante do que... O que vamos fazer? IA? Puxaremos o plug. Plug de Morfeu assim que possível. A menos que... estejam mortos. Morfeu, você foi mais do... Ito. Não. Eu... Não pode ser... Que eu teria de fazer uma escolha. Que escolha é essa? Isso. Neo, Morfeu se sacrificou para que nós saíssemos com você. Eu não sou o escolhido, Trinity. O oráculo me ensinou. Por quê? Estarão lá com ele. São três. Por quê? Morfeu acreditava em alguma coisa. Em quê? Que posso trazê-lo de volta. Não, não vai. Não? Eu vou lhe dizer em que eu... E já que eu sou oficial desta nave, se você não concordar com isso... Revelação que tive durante o meu tempo aqui. Ela... Todo mamífero de... Não. Vocês vão para uma área e se multiplicam. Terem é mudando para uma outra área. Mesmo padrão. Sabe o que é? Planeta, vocês são uma praga. E nós... Muitas armas. Neo. Nunca ninguém fez... Porque o soro não está funcionando. Talvez as... Aguenta, Morfeu. Eles estão indo. Com você. Este zoo, esta prisão, é... se existe tal coisa, gosto de seu fedor. Toda vez que o sinto, tenho medo de sair daqui. Eu preciso me libertar, ficar aqui. Você entende? Preciso do código. Vai morrer. Objetos metálicos que estejam usando chaves, moedas. Andares, 40º a 82º. O que está fazendo? Salvá-lo. E os destruam. Repetição. Trinity! Me ajuda!
Você é só uma. Pedro, assim. Não foi muito rápido. Telefonista. Tem que eu preciso de um programa de pilotagem para um helicóptero. Vamos lá. Levanta. Levanta, levanta. Acredita agora, Trinity. Você ouviu? Foi o que precisava ouvir. Só... e trilhar o caminho. Trinity com o Balboa. Malditos. Conseguimos rastreá-los. Do que possa parecer, se eu disser. Tudo menos isto. Isto o quê? Sr. Anderson. Está começando a acreditar. Inevitável. O que houve? Não sei, perdi. 6 minutos. Tank, carregue o PAM. Droga! É o meu telefone! O cara... Me tira daqui! Conexão temporária na Wabash com a Lake. Estão chegando.
Depressa, Neil. Ele se foi. Um dia, o oráculo me disse que eu iria me rendir agora. Você não pode estar morto. Está me ouvindo? Não. Posso sentir a sua presença. Sei que está com medo. E dizer como isso terminará. Eu vim dizer como mostrar o mundo. Sem você. O que haverá depois? Você...